Começando mais um vlog pra vocês. Hoje é domingão, dia dos pais. Tô triste que eu não vou passar esse dia com meu avô, mas a gente vendeu o nosso carro e a gente pegou um carro muito velho. E o carro não está em condições de pegar a estrada, sabe? Então ficarei por aqui mesmo, vou ligar pra ele daqui a pouco. Já falei com ele ontem, mas vou ligar hoje de novo. E vou mostrar um pouco do meu domingo pra vocês. Acabei de tomar banho, vou passar um hidratantezinho aqui no rosto, mas vou fazer uma coisa antes, que é chato, mas que não tem jeito, pelo menos pra mim, né? Eu não gosto. Vou tirar o bigode. Ai, gente, é sempre uma tortura, né? Eu normalmente eu dou uma esquentadinha na fitinha, assim, com o secador. Só que tô com preguiça de pegar uma extensão pra ligar, enfim. Então vou tirar assim no duro mesmo. Ai, vamos lá. O segredo é puxar de uma vez e com força. Se você puxar devagar, minha filha, aí você vai ver estrela mesmo. Vamos lá. Um, dois, três. Ai. Um, dois, três e. Ah, foi. Caraca, tava bigoduda mesmo, hein? Meu Deus do céu. Engraçado que eu achei que cresceu mais rápido dessa vez. Não tem tanto tempo assim que eu tirei e pronto, é o suficiente, já tirou o que me incomoda. Aí, o que eu faço? Eu venho com Bepantol normalmente, mas tá lá em cima e eu não tô afim de subir, então eu vou passar um hidratantezinho mesmo. Vocês vão me ver aí com o buço vermelho por um tempo, mas a minha pele some rápido, daqui a pouco já tá normal. Pronto, deixa meio concentrado assim mesmo, pra hidratar bastante. Vou passar um hidratante no rosto também, pra começar o dia. Aqui onde eu moro é um sossego, gente. Vocês já repararam que não tem tido muito barulho no fundo dos vídeos? Isso é ótimo pra eu conseguir trabalhar, né? Aí, o que eu vou fazer hoje? Hoje eu preciso lavar o banheiro, lavar roupa, dar uma geral na casa, fotografar algumas semijoias novas que faltaram pro site. Lucas tá fotografando as bijuterias, que chegou muita novidade também. E é isso, vou mostrar tudo pra vocês. Eu vou começar dando uma geralzinha na casa, então. Começar lá por cima, arrumando o quarto, dobrando roupa que tá no varal já, tirando, guardando, arrumando a sala. Aí vou descer, vou lavar mais roupa, vou lavar louça, aquelas coisaradas todas que vocês fazem aí também do lado daí. Ah, eu vou passar uma pomadinha também no pé, que eu tô com uma alergia já há algumas semanas, que eu descobri que é por estresse. Eu me consultei com uma seguidora que é dermatologista, mandei foto pra ela, tudo, e meu pé tá todo empipocado e coça muito, coça demais. Forma umas bolinhas de água assim, sabe? Caraca, subi a escada e fiquei ofegante. Ela me explicou que quem tem muito problema de suor nas mãos e nos pés, e eu tenho muito, quando tá estressado, as glândulas desregulam. E aí pode dar essa alergia. Então vou passar minha pomadinha aqui. Se você tem aflição de pé, pule essa parte. Mas ó, tá vendo como tá todo empipocado? Desse lado aqui, ó, tá até pior. Já tá machucado. Aliás, esse inverno nem fez frio, né, gente? Não sei aí na cidade de vocês, no sul, com certeza fez, mas aqui em São Paulo, né, não fez frio. Foram raros os dias de frio e mesmo os dias que estavam mais friozinhos, a gente não tem mais inverno aqui no Brasil, né? Tenho a impressão. Não na maioria das regiões, pelo menos. Arrumei a cama. Vou recolher agora as roupas que estão ali no varal, ó. Vou deixar aqui que daqui a pouco eu vou guardar tudo. Deixa eu mostrar isso aqui pra vocês, ó. Essa mantinha, essas fronhas de capa, essas fronhas de travesseiro, são lá da Five Star Malhas, que é um parceiro meu
eu já trabalhei com eles uma vez, é a segunda vez que a gente tá trabalhando. E eles estão com essa linha home agora que tá incrível. Então tem manta, tem passadeira, tem fronha, tem capa de almofada, bem legal. E tem desconto pra vocês, tá? O tricô deles são de alta qualidade, são muito bons mesmo. E os preços deles são muito justos. Então vou deixar o código de desconto aqui na tela pra vocês e o link aqui no box de informações. Mas tem muita coisa linda. Inclusive, eu peguei outras, ó. Eu peguei mais uma manta cinza escuro e uma manta, esse rosa mais bebê, o outro é mais antigo, que tá na cama é mais antigo. Pra ir variando quando não estiver lavando e tal. Coloquei meu óculos, né, porque a cegueta não enxerga nada e toda vez que eu apareço com esse óculos no... Tá torto, inclusive. Preciso fazer um novo. Toda vez que eu apareço com esse óculos no Stories, vocês me perguntam de onde é. A lente eu fiz na ótica, mas a armação eu comprei no camelô. Camelô aqui do centro de Campinas. Paguei, sei lá, 20 reais, gente. E agora eu vou arrumar a sala aqui. Tô com um tripé na mão. Um cesto de roupa descendo uma escada. Qual a chance de dar merda? Vamos fazer as coisas aqui embaixo. Quem é essa lindeza lavando louça? Dá oi aqui que você ainda não apareceu no meu vlog hoje. Oi, gente. Boa tarde. Tá de bigode agora, gente. Vê se eu aguento. Falei pro Lu pra gente comprar um pouquinho de bebida por mês. Ah, já tem um vinho pra colocar no nosso bar. Só que essas bebidas vão ser decorativas. Porque assim, a gente coloca bebida, acaba abrindo e bebendo. Aí fica sem. Aí fica horroroso. Tem um bar que não tem bebida. Vamos. Ela que bebe tudo, viu? Vamos no mercado hoje comprar alguma coisinha pra colocar? Amida! Enfim, quando tiver cheião eu mostro pra vocês. Mas ficou bonitinho, espelhinha, né? Eita. Aí, aqui, ó, a gente colocou aquele quadro que tinha na outra casa em cima do sofá. O rack, que era lá da sala, veio pra cá. Falta decorar isso aqui ainda. Comprar um tapete aqui pra sala de jantar. Não sei se eu vou mexer nas paredes, gente. A princípio, não. Mexer, que eu digo assim, colocar cor, né, ou papel de parede, enfim. Aqui ficam as fraldinhas. Graças a Deus a Lolita aprendeu. Só faz uma fraldinha agora. Vamos mostrar esses dois que ainda não apareceram hoje. Lá vai o ursinho atrás do pai. É assim, o ursinho fica o dia inteiro atrás do Lucas. E a Lolita fica o dia inteiro atrás de mim. Meu escritório. Ó, gente, comprei esse negócio aqui. Comprei esse negócio aqui pra colocar tecido e fazer fundo de vídeo pra tutorial de maquiagem. Acho que vai ficar bem legal. Vou dar uma arrumadinha aqui agora, tá meio bagunçado. Eu tava comentando com o Lu que a região de São Paulo entrou na fase amarela agora do isolamento, né? E ontem os bares e restaurantes voltaram a funcionar. Vou trocar a câmera de lado pra ficar mais iluminado. Ontem os bares e restaurantes voltaram a funcionar. Aí eu fui fazer uma reserva pra gente almoçar no Benedito hoje, que eu tô morrendo de saudade de comer a comida de lá. Não tinha mais... Bom, dia dos pais, né? Já era de se imaginar. Ai! Não... Ai, foi caído. Não tinha mais lugar. Esse negócio aqui vai ser muito legal pra gravar vídeo, mas ele é um puta de um trambolho, viu, gente? Nossa.
Paguei super barato no Mercado Livre. Barato assim, né? Por um pipé. Acho que deu coisa de nem 200 reais. Mas você vê que ele é bem frágil, assim, ele é meio molenga. Mas tá ótimo, porque eu preciso, vai funcionar super bem. O que eu preciso comprar agora é um microfone. Mas um microfone bom, porque assim, eu já tive... Nossa, mudei de assunto total, né? Mas já volto. Eu já tive alguns microfones de lapela, só que é aqueles que não custam nem 100 reais, é uma porcaria, sabe? Em um mês, pifa. Então vou ter que comprar o melhor mesmo dessa vez. E vamos ver, devagarzinho, né? A gente vai fazendo as coisas. Aí, mas voltando ao assunto do isolamento, Campinas entrou na fase amarela ontem. Então algumas coisas voltaram a abrir. Qual a opinião de vocês sobre isso? Vou sentar aqui pra gente conversar. Vou dar minha opinião sincera, tá? Eu acho que tá na hora de abrir, gente. As pessoas estão surtando, assim, sabe? Acho que tudo tem que ter, né, equilíbrio, moderação, sem aglomeração, mesas distanciadas, enfim. Mas eu acho que tá na hora mesmo de abrir. A gente tem começado eu sei que não é o momento ideal ainda, mas a gente tem começado a flexibilizar, assim, o nosso isolamento, a gente tem começado a encontrar alguns poucos amigos e os nossos melhores amigos, assim, pessoas que a gente sabe que também estão se cuidando. Lógico que é sempre um risco, né, gente? Mas eu acho que, assim, já tá pesando, sabe? Então, devagar, a gente tem começado a flexibilizar, assim, a gente foi muito rígido no começo. Chega uma hora que começa a não dar mais, né? Então, acho que com moderação, até pra economia também, as coisas precisam começar a voltar. Quanto a gente ficou sem emprego, né? Por conta dos bares, restaurantes fechados e tal. Então, essa é a minha opinião. Me contem aqui nos comentários o que vocês acham. Bom, pela ordem, eu deveria agora ir lavar o banheiro, mas eu vou enrolar mais um pouco. Já não basta eu estar enrolando há uns 3 dias. Ai, deixa eu levar esse tênis do Lucas lá pra baixo. Eu vou enrolar mais um pouquinho, mas de hoje não passa. Preciso lavar aquele banheiro. Preciso sentar um pouco no computador também pra fazer umas coisas. Eu tô com umas ideias pro Instagram. Nossa, lindo! Que organizado que tá o seu escritório. Ah, mano. Lucas tá aqui fotografando as novidades da loja. Teremos presilhas agora. Amor, mostra no seu celular um pouquinho das fotos aí que você já fez. Aí depois ele vai tratar, né? Tudo. Muitas novidades. Preciso tirar um dia pra dar uma organizada em algumas coisas da casa. Por exemplo, a lavanderia lá. Tá tudo muito acumulado, sabe? Vou tentar enfiar as coisas mais nos armários e tal. Mas durante a semana eu faço isso e aí provavelmente eu vou gravar um outro vlog pra vocês. Eu acho que eu vou assistir um episódio agora de Dinastia, que é o seriado que eu tô assistindo no momento. Um dos, né? E aí depois eu vou lá lavar o banheiro. Outra coisa que eu acabei de ver que a gente precisa comprar suporte pra pendurar a TV ali. Porque aquele buraco ali tá horroroso, ó. A TV vai ficar mais bonita pendurada. Alguma coisa pra pôr ali também, uma luminária, de repente, não sei. Ah, a gente resolveu o problema da internet aqui em casa. A gente pegou o Vivo Fibra e a gente tava assistindo o Milagre da Cela 7, ó. Nossa, gente, filme maravilhoso, meu Deus. Agora eu vou cancelar a net. Eu vou acionar a Anatel, porque senão a gente vai ter que pagar multa, né? Mas eu tenho todos os protocolos dos atendimentos não feitos, os serviços não prestados, não entregues. Então eu acho que a gente não vai ter problema, não. Esse seriado que a gente tá vendo, ó. Quer dizer, eu tô vendo, né? Dinastia. Tô na segunda temporada. Tô achando muito, muito, muito legal. É um estilo Gossip Girl, mais ou menos. Mas um pouco menos adolescentes. Passa mais na vida de pessoas adultas, assim. Mas é bem legal. Chega de enrolar, né? Já enrolei o quanto deu, quantos dias deu. Mas é hora de lavar o banheiro. Eu vou pegar as coisas. Meu amor, tá começando a ver uma jantinha aqui pra gente. Já são 7h30 já. Você vai fazer de bom aí, sabe? Sim. Não sabe, mas você pegou umas coisas aqui? É, eu acho que eu vou fazer macarrão. Macarrão? É. Com o quê? Modo faxina ativar. Vou começar tirando tudo. Eu não quero que mole o lixo, eu tiro o saquinho e deixo o lixo, que eu sempre lavo o lixo também. Eu gosto de lavar o banheiro com sabão em pó.
Só que como a gente só tava um sabão líquido, eu só vou lavar com água sanitária e cheirinho mesmo. Lolita já tá louca pra pegar as cotonetes que eu botei ali no chão. E vamos começar. Banheiro limpinho. Abri bem a janela que agora ele termina de secar. Ai, que coisa gostosa, né? A única coisa que não sai direito são os pelos da Lolita. Pelo é um negócio que impregna, gente. Ela solta muito. Você lava, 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 passa, passa pano e ainda continua lá. Bora guardar tudo isso. Foi muito rápido. Limpar o banheiro aqui em casa é muito rápido, porque ele é menor do que... Ele é metade do banheiro que eu tinha lá no outro apartamento, né? Então é bem mais fácil de limpar. Fazer agora, eu vou sentar aqui na frente. Ó, quem tá aqui, ó. E pililica, né? Sujei toda a minha camiseta de molho de macarrão, mas tudo bem. O ursinho tá aqui também, com a mamãe. Eu vou sentar agora na frente do computador pra planejar minha semana. Eu quero que seja uma semana muito produtiva. Então eu vou anotar tudo que eu tenho pra fazer, que não tem como adiar. Tem muita coisa pendente, assim, sabe? Que eu preciso fazer tanto pessoal quanto de trabalho. E vou separar também já a roupa que eu vou colocar amanhã, os acessórios que eu vou colocar amanhã. Que eu sempre tô nos stories, né, divulgando a loja e sempre usando peças da loja. Tanto semijoias, quanto meu cabelo tá uó. Amanhã cedo eu vou lavar e vou dar um jeitinho nele também. E vou fazer isso agora. Agora e anotei tudo o que eu preciso fazer durante a semana, que eu sei, por enquanto, né? Agora, nossa, gente, esse vlog tá muito vida real, né? Tô muito descabelada, Jesus. Ai, preciso dobrar essas roupas aqui ainda. Eu vou separar agora uma roupa pra eu usar amanhã e os acessórios de amanhã também, né? Todo dia é assim, eu acordo, todo dia que eu vou trabalhar, né? Aparecer aqui, digo, trabalhar, trabalho todo dia, mas... No dia que eu vou aparecer, eu sempre me arrumo assim, sabe? Com roupa, com maquiagem, com acessórios pra fazer os stories de divulgação da loja. Preciso anotar uma coisa lá na agenda que eu esqueci. Mas enfim, amanhã é dia de Lazares. Tenho que divulgar Lazares Tricô. Que foi, Pirilica? Que você tá aí? Que foi? Que você tá aí resmungando? Tá prestando? Que foi? Que tá nervosa? Os dentinhos, gente. Que foi? Por que você tá nervosa? Por que? Olha o que ela fez em mim. Por que você tá nervosa, filha? Eita! Separei a roupinha que eu vou colocar amanhã, com as semijoias também. Olha esse brinco, que coisa mais maravilhosa. Ele é da coleção nova de semijoias, assim como esse colar gravata, ó. Todo de coraçõezinhos. Aí tô pensando que a hora que eu trocar por uma roupa mais de calor, eu troco os acessórios também, assim eu aproveito pra mostrar mais coisa. Boa noite, galera. Estamos aqui com o meu bigode para finalizarmos o vídeo de hoje. Obrigado por assistirem. Agora vamos assistir O Homem nas Trevas, né? Amor, você vai ficar com Netflix. O bigode? É, porque é pra galera ver o meu bigodão já novo. Já viram, já. Mostra o rosto. Tadã! Passando minha pomada de novo aqui. Com o pé todo
ferrado. Obrigado por terem assistido até aqui. Tá olhando pra lente? Não. Obrigado por terem assistido até aqui. Se inscreva no canal, curte o vídeo. E vamos assistir o Homem nas Trevas agora, gente. Um beijo pra vocês. Deixa e até tchau. Mais. Tchau. Onde? Aqui. Tchau. Tchau da Lolita. Lolita. Dá tchau, filha, pro vídeo. Lolita. E um tchau do ursinho agora também. Tchau, gente. Falou, galera.